Paulino. Olha, eu sinto muito. Nem sei o que dizer. Obrigado por ter vindo. E a Rosário? Ela... não. Não está se sentindo bem. Mas é claro. Tá bom, e conseguiram avisar o Ramiro? Não sei. E sinceramente, eu não me importo. Eu prometo que em breve estaremos juntos outra vez. Permitir que você insulte o meu filho! Cala a boca! Por favor, Justina, não complique mais as coisas! Ah, eu? Essa senhora aí é uma louca! Sai daqui! Chega! Se acalmem as duas! E, por favor, tenham um pouco de respeito! Vamos pro seu quarto! Solta! É melhor vocês irem embora. Mas é claro. Vamos. Vamos, filhos. Lucrécia! Você fica aqui. Lucrécia! Manuel! Volte pra cá. Resignação, Paulino. Resignação. Padre. Juliano! Juliano! Anda. Anda! Obedece! Juliano!